O meu pastor alemão disfarçado de Doberman. Acordou? Acordou, Batman? O Batman acordou. Vou deixar o coitado dormir, né? Esse meu grandalhão bonitão. Dorme aí, bonitão. Deixa um cantinho pra mim na tua cama. Peguei. Ele quer assistir também. Ele quer assistir também. Tá vendo a vaquinha lá? O patinho?